criançada, porque vamos receber Bicho Terra! Eu sou bicho Jussara, sou alegria, sou carnaval. Eu sou bicho Jussara, sou alegria, sou carnaval. Filho da mãe natureza, bicho beleza, maluco total. Pretinha, roxinha, gostosa, eu sou bicho terra, eu sou carnaval. Faz camarão e farinha, que eu vou comer, comer e lambuzar. Bicho Jussara é só energia, bicho terra é só carnaval. Faz camarão e farinha, que eu vou comer, comer e lambuzar. Bicho Jussara é só energia, bicho terra é só carnaval. Eu sou bicho Jussara, sou alegria, sou carnaval. Eu sou bicho Jussara, sou alegria, sou carnaval. Filho da mãe natureza, bicho beleza, maluco total. Pretinha, roxinha, gostosa, eu sou bicho terra, eu sou carnaval. Faz camarão e farinha, que eu vou comer, comer. Bicho Jussara é só energia, bicho terra é só carnaval. Traz camarão e farinha, que eu vou comer, comer e lambuzar. Bicho Jussara é só energia, bicho terra é só carnaval. Gostosa, roxinha maravilhosa, pretinha, gostosa, roxinha maravilhosa. Eu sou bicho Jussara, sou alegria, sou carnaval. Eu sou bicho Jussara, sou alegria, sou carnaval. Filho da mãe natureza, bicho beleza, maluco total. Pretinha, roxinha, gostosa, eu sou bicho terra e sou carnaval. Traz camarão e farinha, que eu vou comer, comer e lambuzar. Bicho Jussara é só energia, bicho terra é só carnaval. Traz camarão e farinha, que eu vou comer, comer e lambuzar. Bicho Jussara é só energia, bicho terra é só carnaval. Lê, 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 lê. Eu adoro, amo receber bicho terra. Você viu que eu falei antes de vocês entrarem? Onde está o bicho terra? A alegria está garantida, a energia está garantida. Então, o carnaval chegando. E o programa aqui já está no clima total. Abrindo fevereiro. Ai, nesse grande clima. Eu adoro, gente. Agora o pré-carnaval no Maranhão está especial esse ano, não é? Especialíssimo, né? Então, que bom. A gente, quando tu falas assim que o bicho terra onde chega,
chega que, com alegria. Eu acredito isso muito, a satisfação da gente fazer. A gente faz com verdade, a gente faz com amor. As pessoas se entregam mesmo, assim. E aí a gente faz essa relação, nossa relação com a plateia fica muito verdadeira, fica muito fácil. É gostoso demais. Agora acabei de descobrir uma coisa, que o Bicho Terra tem o tempo que eu estou aqui no Maranhão. Eu cheguei em 1990, que foi quando iniciou o trabalho. Exatamente. Do Bicho Terra. A Companhia Barrica é de 85, com Barrica, e a gente já trabalhava no carnaval, a gente já tinha muito envolvimento. E a Zé Pereira resolveu fazer esse trabalho no carnaval, né? Mexeu um pouco com essa ritmia. Muitas coisas na época estavam assim, caindo no esquecimento, as tribos de índio, algumas batucadas, algumas coisas. E a gente foi revivendo isso, dando uma jovialidade nisso. Com certeza. E todo ano vocês sempre se reinventam, né? Estão criando músicas novas. E o mundo inteiro já viu o Bicho Terra, não é? Isso. Nós já fizemos 18 viagens internacionais. Aplausos, né, gente. Olha que show. Que legal. Inclusive, a última foi do ano passado. Participamos em dois festivais, dois grandes festivais, na Hungria e na Suíça. Então, assim, maravilhoso. E quando a gente chega, o Brasil é sempre ele é visto como uma coisa diferente. E a gente, um Brasil mais diferente ainda, que a gente é um Brasil do Nordeste. Todo mundo deve olhar assim, que aqui é o Norte e Nordeste, né? Tem uma energia também amazônica, né, gente? Pois é. Dos mistérios, sabe? Das lendas do Maranhão. É muito lindo tudo isso. Tem a ver com o Bicho Terra e com essa gente querida que eu amo. Parabéns pelo seu trabalho. Obrigado. Todos vocês são muito especiais. Inclusive, esse ano, estamos com um convite que a gente vai, com certeza, para o festival na Catalunha, né, já próximo de Barcelona. E a gente está batalhando para essa produção. E vamos, que a gente é sempre prazeroso a gente representar o nosso estado, o nosso país, nessas coisas. Principalmente reafirmando, né, a nossa cultura, que ela é forte, que o mundo precisa conhecer. É verdade. Parabéns.